pincéis. Sapatos, esse sapato aqui que eu tô amando muito, uma paleta de maquiagem. Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu vim fazer um vídeo de favoritos do mês, mas na verdade eu não fiz nenhum vídeo de favoritos no ano todo. Então não teve em janeiro, não teve em fevereiro e agora só vai ter esse de março. Mas na verdade vai ser um de março assim, misturando com algumas coisas dos outros meses. Vai ser mais um favoritos do momento, misturando todos os meses pra vocês. Eu vou mostrar um pouquinho de tudo que eu estou amando. E aí, a primeira coisa, ela é a mais recente de todas as que eu vou mostrar pra vocês. E eu já mostrei em alguns vlogs, vocês devem ter visto, que eu falei sobre o Kindle, que eu comprei o Kindle Paperwhite. Ele é da Amazon, mas vende em outros sites também. O que que é o Kindle? O Kindle é um livro digital e você compra os e-books, que aí são os livros digitais que entram dentro deste aparelho. Por que que eu comprei ele? Eu tô com a meta de ler 12 livros esse ano, um livro por mês. Ano passado eu li 10 e aí eu tô sempre querendo ler mais. Quanto mais eu conseguir ler, melhor. Tem livros que eu leio simplesmente por ser prazeroso e entretenimento, mas tem livros que eu leio pra tentar aprender algumas coisas. O problema do livro é que ele é pesado, não cabe na bolsa, ou nem sempre cabe na bolsa, ou não dá pra você levar pra todo lugar, não é prático. E aí eu comecei a pesquisar bastante sobre esses aparelhinhos aqui. Esse não é o único, existem outros concorrentes. Assisti até um vídeo da G Flores sobre ele, uma resenha que ela fez em vídeo. Conversei com ela, vi várias coisas e eu decidi comprar pra testar. Eu ainda vou fazer um vídeo só sobre ele, explicando tudo melhor pra vocês, uma resenha. Mas é que ele só tem uma semana, então é muito recente pra fazer esse vídeo, mas ele já entrou na minha lista de favoritos, porque até o momento eu estou realmente amando. Foi assim a minha melhor compra do momento, até o momento, tá? Eu já tô na metade do segundo livro nesse negocinho aqui em uma semana. Eu já li um livro inteiro e já tô na metade do outro. É super leve, pequenininho, prático, bateria dura vida, mas eu vou deixar pra falar tudo isso em outro. Então foi a melhor compra, pelo menos desse mês foi. Bom, outra coisa, pincéis. Eu sempre quis ter pincel da MAC. Eu sempre achei muito caro, e aí fui deixando pra depois eu compro, e acabei nunca comprando, comprei de outras marcas. E sempre foi, tipo, aquele sonho pra mim. Eu comprei alguns pincéis da MAC, acho que 8 pincéis, cada um pra uma função diferente. Não testei todos ainda, eu tô testando, porque eu tenho alguns pincéis que eu já amo muito. Mas dois que eu tô usando, que eu já substituí todos os meus dessa função por eles, que eu amei muito, são esses dois. Esse aqui, pequenininho, ele é um pincel de base, mas também serve pra corretivo e tal. Ele é bem pequenininho. É o MAC 130SH. Ele é mara, gente. Mara, mara, mara. Eu tô usando muito. Já usei e lavei ele várias vezes. Tô amando passar base com esse pincel. E esse daqui eu uso pra passar tanto bronzer quanto blush. E eu gostei bastante dele, porque ele é bem macio. Ele passa bem o pigmento, mas ele não deixa marcado. Então não fica, tipo, um traço, ele já passa como se fosse esfumando, assim. Esse aqui é o MAC 168. Uma coisa que eu comprei na viagem e, tipo, foi a minha melhor compra, foi uma paleta de maquiagem. Não sei se vocês viram os vlogs da viagem, mas se não, eu vou deixar a playlist aqui. Durante a viagem, eu deixei a minha paleta Naked cair na piscina, e a minha paleta Naked era a minha paleta favorita da vida, porque tinha umas cores que eu mais gostava. Eu sempre fazia sombra com ela. Eu tentei deixar no sol secando, mas não prestou mais a paleta. E aí eu tinha que comprar outra. Aí eu fiquei naquele dilema: compro outra Naked ou compro outra pra experimentar? E aí eu me arrisquei e comprei essa daqui. Eu achei legal porque ela é menorzinha, né, do que a Naked, então ela cabe mais fácil na necessaire ou na bolsa. É a Tartelle in Bloom, da Tarte. Ela tem várias cores, mas o legal é que as cores dela, tipo, são as cores que eu preciso, assim, os marrons, os terrosos, mais escurinhos, os dourados e as cores claras. Tudo cores neutras, que são as cores que eu mais uso. Então, assim, eu só uso essa paleta hoje. Foi a minha melhor compra de maquiagem da viagem, sem dúvida, foi essa paleta aqui. Outra coisa que eu também comprei na viagem foi essa esponjinha. Eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, essa esponjinha da Sephora. E eu uso ela pra lavar o rosto. Ela serve também pra lavar pincel, mas eu acho ela delicada demais. E ela faz uma massagem tão deliciosa no rosto. Eu deixo ela dentro do chuveiro e na hora do banho eu passo o meu sabonete de rosto pra pele
pele oleosa, passo no rosto ou passo às vezes na esponjinha e espalho bem. Eu acho que ajuda a espalhar bem o sabonete e além de dar uma massageada no rosto sem esfoliar, pra não agredir a pele. Minha pele é muito sensível, tem certas esfoliações que não dá, mas ela faz uma massagem gostosinha. Eu adoro. Na viagem eu também comprei algumas bolsas. Eu tô falando da viagem porque eu não tenho feito muitas compras ultimamente. Aqui eu comprei mais na viagem e aí eu tenho usado aqui depois que eu voltei. Mas as minhas bolsas favoritas foram duas que eu comprei lá. Essa aqui da Michael Kors, que é caramelo. Eu amei a cor, eu amei o formato, o tamanho dela é maravilhoso, cabe tudo que eu preciso dentro. Então assim, eu simplesmente tô apaixonada por essa bolsa. Quando eu coloco ela, tipo, pra mim ela completa todo o look, ela fica incrível. Essa daqui também não tem nem o que falar, da Kate Spade. Só pra ela ser rosinha. Ai, ela é linda. O tamanho dela não é dos melhores. Ela, assim, ela é grande, cabe bastante coisa, mas às vezes é um pouco desconfortável por levar ela, tipo, fica muito pesada. Mas a cor dela é incrível e eu tenho a carteira igual. Mas a bolsa mais nova, que não foi da viagem, essa aqui, eu ganhei do Instagram 150, bolsa 150, que é essa mochilinha, coisa mais bonitinha, cheia de pedrinhas pretas. Ela é toda pequenininha, olha o tamanho. Eu tô apaixonada por ela. Tenho usado ela, tipo, em vários looks. Porque eu acho ela muito fofa, ela, tipo... Além disso, sapatos. Esse sapato aqui que eu tô amando muito é da Ana Mello. Eu tô numa vibe, numa fase muito prata, assim. Tipo, tudo que eu quero usar é prata. Eu tô fugindo um pouco do dourado. E uso até um pouco de rose gold, mas o prata é o meu favorito. E aí, eu estou apaixonada por esse sapato prata. Tem outros também, tênis prata com glitter que eu tenho usado. Mas esse sapatinho aqui, ele é, tipo, muito confortável e lindo. Tipo, você só coloca no pé e pronto, tá lindo. E agora, então, a moda dos veludos, principalmente nos sapatos, nas roupas e tudo mais, porque a gente tá chegando no outono e inverno. E esse tênis de veludo vermelho é o meu sapato favorito do momento, porque eu ponho um look tipo básico, camiseta e calça jeans, tipo, sem cor, sem nada, e você põe um tênis desse, pronto, tá lindo. Como ele é veludo, dependendo de como bate a luz, ele fica de um tom mais rosa, mais vermelho, mais vinho. Lindo, lindo, lindo. Esse aqui é da Kaedu. Uma coisa que, assim, não sai da minha lista de favoritos todos os meses, desde dezembro, eu acho, são as velas, mas não qualquer vela, porque vela eu amo há muito tempo, assim. Mas, em dezembro, eu ganhei algumas velas da Zara Home. Inclusive, uma delas que tá aqui. Essa aqui é o meu aroma favorito, que é o Ginger Lily. Gente, ela é incrível. E elas são gigantes, as velas da Zara. Não são muito baratas, mas, assim, dura muito, muito, muito. Nessa última viagem que eu fui pros Estados Unidos, eu ia comprar vela na The Bath & Body Works, que eu sempre compro. Eu só comprei uma, porque eu tô tão apaixonada por essas da Zara, que eu não acho que vale, não tá valendo tanto a pena trazer vela de lá, tipo, carregando muito peso na mala, porque pesa bastante. Sendo que as velas aqui da Zara Home são incríveis. Então, tipo, eu tô muito apaixonada. Eu não comprei nenhuma nova até o momento. Eu tenho duas, essa e mais uma. E elas super tão durando. Eu tô usando direto e elas duram bastante. Mas em breve farei novas comprinhas de velas. E aí eu conto quais são os aromas. Por alguém fala assim, ai, que eu dou de presente? Me dá uma vela da Zara Home que eu vou amar. Bom, eu sempre falo em vídeo de favoritos qual foi a minha receita favorita do mês que eu gravei. Porém, vou falar a minha receita favorita até o momento do ano. A minha receita favorita foi o bolo de brigadeiro. Gente, é bolo de brigadeiro com brigadeiro e brigadeiro. É incrível. É muito gostoso, fácil de fazer e vocês têm que experimentar. Vou deixar o link da receita aqui. E vamos falar sobre séries que todos nós amamos. Séries, seriados, coisas incríveis. Esse ano eu só assisti duas séries novas. Uma delas foi Black Mirror. Eu gostei bastante, só que é uma série que, tipo, você não, tipo, assiste um episódio e fala, quero ver o próximo, quero ver o próximo. A cada episódio te faz parar, pensar e refletir sobre a vida, sabe? E às vezes eu assistia, tipo, um episódio de Black Mirror e depois um episódio de alguma outra coisa pra dar uma espairecida, porque são temas bem pesados, assim, mas que é bem legal, que te faz pensar. E fora isso, acho que a única outra série que eu assisti foi Vikings. Eu achei incrível, eu acabei de assistir hoje. Eu já assisti o último episódio da quarta temporada, ainda não saiu a quinta. E eu fiquei, assim, apaixonada pela série, eu assisti ela muito rápido. Eu amei, amei, amei. São só 4 temporadas com 10 episódios em cada, mas é muito intenso, assim, todo episódio tem muita guerra, e é legal que tem, tipo, muita história da era medieval e muito amor e muito romance. É muito doido, mas eu gostei bastante. Só que acabou meio que, tipo, uau, e agora?
quando vai ter a próxima? E não sei. Acho que esses foram os meus favoritos de março ou do começo do ano, do primeiro trimestre do ano. Um beijo, até os próximos vídeos. Tchau!